Pessoal, presta atenção aqui. Você que tem me acompanhado, acabei de fazer um vídeo ontem no canal falando sobre a Indy Gregory, essa criança de 8 meses que foi condenada à morte praticamente pela justiça britânica, onde desligaram os aparelhos que a mantinham viva. As células da Indy não tinha a capacidade natural de poder se autossustentar, então por isso, por causa dessa síndrome, essa criança precisava de ajuda, sobretudo para poder ajudá-la a respirar. O Vaticano ofereceu cidadania, a Itália ofereceu cidadania, tinha um avião pronto, um avião hospitalar pronto para buscá-la lá na Inglaterra para poder levar para o Bambino Gesù, um hospital de referência no mundo hoje em tratamento de crianças. Infelizmente não foi possível porque três magistrados da Corte de Apelação lá do Reino Unido acabou dizendo que não, que essa criança ela não podia continuar vivendo, com uma desculpa de avanço científico ao mesmo tempo humano, de direitos humanos, eles desligaram o aparelho. A mãe da criança disse, junto com os pais, fizeram um pronunciamento, o pai dizendo que está com muita raiva da situação toda. Imagina a revolta de você não poder decidir de como você vai ajudar na doença do seu filho, né? Uma criança de 8 meses. Essa criança faleceu nos braços da mãe e hoje revolta o mundo essa situação. Tudo isso é mais uma vez o palco do mundo está voltado a assistir essa situação difícil, né? No palco do mundo nós vemos ainda a cultura de morte que vai destruindo a vida das famílias e você já percebe aqui uma certa ditadura do judiciário inglês, onde o Estado decide como que o seu filho vai poder sobreviver ou não. Tiram das mãos dos pais, tiram da mão das famílias a decisão e também a autoridade sobre seus próprios filhos. Isso daqui é já um mover muito grande da cultura, vamos colocar aqui, seja a cultura anticristã, cultura de morte e a cultura do descarte, que Papa Francisco tanto fala para nós, que São João Paulo II chamava de relativismo da vida humana, da dignidade da vida humana. O mesmo Reino Unido, que é signatário da Carta dos Direitos dos Animais, da ONU, da Unesco, aonde os animais precisam ser preservados e o ser humano precisa de dar todos os meios necessários para que esses animais possam sobreviver, é o mesmo signatário que firma e bate o martelo sobre a cabeça de um bebê de 8 meses. É muito triste. Onde se coloca os animais acima do ser humano, ali haverá uma adoração a Satanás e o sacrifício também humano será fatídico. Por exemplo, o ministro, há um tempo atrás, o ministro da Justiça do Reino Unido, ele intercedeu, né, para salvar dois cães que tinham mordido uma senhora e uma criança para não serem sacrificados. Existe uma corrida muito grande para poder, claro, com todas as suas proporções, poder preservar também a vida dos animais, tratar com respeito, claramente, né, porque é criatura de Deus, mas o ser humano, ele tem uma alma imortal dentro dele. Tem o sopro da vida e é criada a imagem e semelhança de Deus. É um ataque à dignidade humana, é um ataque à própria vida. E peçamos agora a Deus para que o Senhor permita que a Indy possa interceder por nós, que o anjo da guarda dela e os anjos que viram toda essa situação, essa aberração, possam também interceder a Deus por misericórdia pelo mundo, porque os anjos da guarda dessas crianças clamam a Deus por justiça e não vai tardar. Outra coisa importantíssima que nós temos que compreender nesse processo todo é que os valores do Evangelho, os valores da vida, precisam estar acima de qualquer ideologia que tenta muitas vezes destruir a nossa civilização e também até a nossa própria família. Rezemos, rezemos porque o mundo precisa
de Deus, precisa do Senhor. Eu peço para que você reze uma Ave Maria pelos pais dessa criança e que essa indignação que está no nosso coração, que comove o Brasil, comove o mundo, possa fazer também que nós nunca permitamos que algo parecido aconteça no nosso país. Deus te abençoe.